começando mais um Iron Fish. E hoje vamos resolver um problema: como consertar um passador quebrado da sua vara. Sabe aquela sua vara que você quebrou, o passador você encostou ou não? Rebole ela, que você pode estar utilizando aí futuramente para reposições de peça. Sabe aquela minha vara que não assistiu o vídeo, aquela vara da Albatross Fishing? É uma vara muito boa, uma vara de fibra de carbono, mas que porém o passador dela são horrível. Ela tá aqui no hospital, a gente vai dar as primeiras consultas nela. E por incrível que pareça, galera, ela quebrou com um coró. É incrível como aconteceu um negócio desse, cara. E hoje eu vou te ensinar que por menos de 10 reais e muito rápido você conserta essa vara. Vem comigo, pega aquele lanche maroto com aquela bolacha creme crack com a sardinha. Não esquece de dar o like, que é essa hora que você deixa o like aí. E simbora comigo. Primeiramente vamos avaliar se ela está com problema de junta, mas pelo que eu estou vendo, ela não está com esse problema ainda bem, somente o passador que é fedinho sim. Agora vamos precisar de uma vela, de uma caixa de fósforo. Vamos testar ela, ver se está pegando, porque é uma caixa antiga, vamos ver aqui. É, tá pegando. Agora vamos pegar aqui a vara que não está encostada. E esse passador aqui, galera, eu vou te dizer uma coisa, é um passador muito forte, porque ele é três partes aqui, ó, embaixo e em cima. Mas para não ficar uma macacada só, eu preferi optar por aquele mesmo, que é o tamanho dele é similar, essa minha joia aqui. É verdade. Agora vamos entrar na parte mais difícil, que envolve fogo. E se você é Zezinho, novinho, miudinho, peça ajuda ao seu pai. Se você é uma criança, não faça isso em casa sem a supervisão de um adulto, certo? O fogo, ele é perigoso. Agora você vai, acende aí a vela, né? Acende a vela, fica rodando até o carro... Pra achar bom, entendeu? E vai rodando. Duas horas depois. Agora vamos precisar de um estilete, já que nosso churrasco está pronto. E com muita calma, muita destreza, você vai sacar muito facilmente o passador. Perceba que foi muito simples e muito fácil tirar o passador. Não dá trabalho. Repita esse mesmo procedimento na vara que você quer ajeitar. Agora, meus jovens, nós vamos passar um pouco de cola e ajustar, alinhar o passador com a vara. Logo agora vamos precisar de uma linha de multifilamento. Seria mais necessário que seja uma linha de aço, né? De linha de aço que o pessoal geralmente usa. Mas já que a gente não tem, vamos estar economizando, que é o intuito do vídeo. Vamos passar a linha de multifilamento. Marujos, peço a vocês que não reparem tanto na cagada que eu estou fazendo, mas garanto a vocês que está ficando muito seguro. Nessa hora, um detalhe muito importante é que você tem que deixar esse laçozinho aí, ó, para você poder colocar a ponta que vai sobrar no final dentro dele, para você poder então apertar aí o laço, dessa forma aí, ó. Aí, o que é que você faz? Você chega aqui no outro, ó, tá? Que você deixou nas duas pontas, dá uma puxada que ele traz pra dentro a ponta do final, certo? Ó, desse jeito. Não tem segredo e não é difícil. Logo você vem com estilete, dá uma cortadazinha. Se você tiver um alicate também para você tirar mais a ponta, beleza. É, como eu falei pra vocês, não ficou igual ao original, mas ficou seguro, eu garanto. Aqui, pra finalizar, passa-se uma resina ou então até mesmo uma cola maluca. E pra deixar pretinho, se você quiser passar um esmaltezinho preto pra poder disfarçar, também é válido. E mais uma cirurgia realizada com sucesso, galera. Variação novamente. Não ficou igual a original, mas vale a pena, tá? Ela ficou segura, é isso que importa e você economiza. E também, se esse vídeo lhe ajudou, compartilha esse vídeo para mais pessoas. Quem sabe você pode estar ajudando a gente e ajudar outra pessoa também, um seu amigo que tá com a vara do mesmo jeito. Calma, pera aí, assiste o nosso último vídeo que tá aqui no card. Você vai lá, comenta, assiste essa pescaria que tá muito massa, galera. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, galera. Valeu, Marujos.